始めるか。ドラゴン次元が違うんだよ、次元が違うんだよ。シュイリンディ我のみを立てろ。ただくオンチで行くで。オルタードライヤのみを立てろ。ただくクライアーで我のみを立てろ。ただく燃やしてやる。ドロよ行くぞ。行きな。次元が違うんだよ、次元が違うんだよ。ダンディングイクーパー。ようないようない。肉まん始めるか。次元が違うんだよ、次元が違うんだよ。ダンディングイクーパー。我のみを納得。ただく本気で行くで。オルタドライヤー。ダイコスターダイコスターダイヤー。違う、騒ぐぞ。我のみを納得。ただく我のみを納得。ただく燃やしてやる。どうだよ行くぞ。行きな。次元が違うんだよ、始めるか。ドラゴン次元が違うんだよ、次元が違うんだよ。ダンディングイクーパー。アテナ行きます。本気で行くで。オルタドライヤーカーネフェルの神髄を。我のみを立てろ。ただくミスマンや。おりゃ。肉まん始めるか。ドラゴン次元が違うんだよ。カモン。カーネフェルの神髄を。Aí. Boa noite, boa noite.Última live do ano. E o Mizushi não me ajudou tanto assim. Aliás, ajudou muitos outros, mas não eu. Trágico.
Esse artefato precisa de 50. Pera aí. Criei outra conta? Por quê? De fato. É. Quantas eu vou precisar fazer? 400 vezes isso já era. Eu acho que é só isso. O resto eu posso upar. Para aqui, ver ter certeza. A Kai não colocou Storm no Cove, tá dando muito dano. Mas o Cove dele tem quanto de power? 800 e pouco mil lá, né? Não é à toa que dá dano. Agora e esses 600k aqui? Esses aqui não dá dano. Quarenta tá fraco. Nossa, eu tô no diamante no último dia do mês. O que aconteceu? Peraí, que modo que era? First strike, ok. Será que eu pego o Lucky para ele não pegar? Para não ficar Lucky Heavy D. Forçou os Killug da Stun? Sim. Por na casa eu tô com Forçou. Não foi intencional. Mas não importa porque ele morreu. Ok. Tá, vou matar eles. Eu dei ult pra ele, eu posso tirar. Acho que
que eu não devia ter colocado o tanque. Depende do que ele colocar, na verdade. Nossa, Broton. Esse stun dele. Ah, foi do Crazy Ori. Só vai ter um ult do boneco que entrar. Nossa, esperar mais dano do zero, credo. Buster Wolf. Pegou o roubo da Atena? Ainda não. Eu ainda não completei o Carnival. Acho que eu já podia ter pegado a recompensa. Aliás, ainda não testei se funciona a Athena junto do Mizushi, no Resist dos dois. Não sei como vou testar isso. Deve funcionar, não tem menção skill, mas isso não significa nada.
Sério que ele viveu? Ninguém tem ult ainda. Ele vai ter que colocar boneco agora. Eu tá no team. Pode ser o Orochi. É. Não. Ok. Droga, não era pra matar a menina. Ferrou. Eu acho que já era. Se a Kula morrer, acabou. Só resiste, me salva agora. Se ult não vai matar ele. Nossa, matou. Resiste? Resiste, resiste. Fail, fail, fail. Fail 3, 4 vezes. Ok. Out. Talvez devesse ter pego zero. Deixou, ok. Ok, fazer esquema da Mac. Não quero gastar o tanque. Nossa, é muito sortudo. Por que a minha Inako não estuna ninguém por 2 rounds? Hey!
pensar. Vai rever com ult, eu acho. Aí é só ganhar. Preciso pegar Master. Como assim acabar no diamante? Ah! E eu tenho Karatê. Tá bom. Próximo. Eu acho que não vamos ter Master hoje. Aí na hora que eu pego o primeiro, cadê? Tá muito bom pra ele. Tem zero e guia, se ele colocar os dois, eu acho que eu não ganho mais. Aí ele me dá esperança. Se bem que ela vai morrer, eu tava pensando em segurar o ult. Então, vambora. Botei Tengo no time e coloquei Vengeance. Porque ele sobrevive no primeiro round. É, faz sentido.
Mas isso significa que você tem um boneco fraco no time? Estranho. Não dá, tem que ir com tudo. Quero counter AK com ele, essa é a minha intenção. Primeiro round, kart muito forte. Kart de quem tem mais prioridade que você? Ah, eu podia terminar o ano no Master ou tentar ir perder. Tentar ganhar, não, isso não acontece. Chris counter do Chris. Ele pegou o Chris tão rápido, mas segundo o boneco tá difícil. Oxi, não quis o Chris. Coitado de um. Vou escolher a mãe. Ok. O ruim é que ele não é bom contra Ignis. Bem que ela também não é. Tanto faz, todos são ruins. Devia ter colocado outro Chris ali. What? Acho que eu me ferrei.
Nossa, eu acho que eu tô praticamente perdido já. A menos que eu consiga finalizar ele. Oh, droga. Deu muito crit. Pensei que o Brian ia tankar fácil. Segurou o ult dela. Ele vai ter todos os ults. Então tem três bonecos. Você vive? Ela não vai conseguir matar. Ok. Ele pode morrer, mas e aí? Não morreu, cara. É. Uau! Milagre! Milagre de ano novo. Tá, o Carnival. Eu ainda não completei tudo que eu queria. Tem esse Elite. Tem essa arena que eu posso terminar se eu quiser. E só. Com dois, então eu ia chegar em 76 e. Eu acho que eu não vou me esforçar pra. Tentar mais que isso. Então eu acho que eu posso pegar já. Ok. 70 frag dele. Aí eu abro duas caixas. Aliás, 10 caixas. Tá em algum pacote de 20. Do long. Okay. Se eu não me engano é 80 para upar para 4 estrelas. E aí eu tinha que colocar ele que cor? Ah, roxo. Esoteric. Fez diferença, chip? Não. Nada. Nada de nada, mas é porque eu veio chip com mod ruim. Foram os piores mods possíveis. Control Free. Eu precisava de crit chance. Precisava de block. Precisava de várias coisas importantes, mas isso aí. Só veio os negócios zoados. Ok. Olha lá. Que não vê nada de roubo de vida, nem crit. Nenhum dos dois. Pra deixar no roxo.
Aqui não diz a requisito. Aqui diz a requisito? Não. Não queria upar muito ele acima do necessário. 30, será que tá bom? Azul 2. Ok, pelo menos 37. Quarenta e três. Ok. E aí tinha que colocar os esoteric. Já dá pra colocar esoteric nele ou tem que upar alguma coisa? Ups. Tem que tirar de alguém. Tem esoteric upado. No momento tá todo mundo com esoteric ruim. Que maravilha, tudo garantido. Porém, nenhum é repetível. Não dá pra pegar várias runas. Se faltasse um, pelo menos ia dar sorte. Roupa da Athena. Cinco por cento damage, prioridade. Okay. Não sei porque tá com bolinha aqui, não. Eu acho que eu vou só comprar isso aqui pronto. Colocar de volta. Adolon. Aff, sério. Relação chip head na Athena fica bom. Colocante crit mais HP drain ou anti-crit. Ou crit mais control free. Anti-crit e HP drain, com certeza. Não sei porque você está perguntando isso. Por que tem uma bolinha no Terry? A Enhance. Isso não vai acontecer. Tem que ter uma bolinha aqui na Athena. Ah, Fashion. Olha só. Ó.
Catena Rena. Então, sobre essa última runa venda aqui. Onde que era? Aqui? Breakthrough Stone por um. Acho que nem vale a pena. Ou será que vale? Acho que não vale a pena. E aí tem essa runa vermelha aqui. Se eu tivesse esperado, não comprado o Gene lá, eu provavelmente ia me arrepender de ter esse evento aqui de 7 mil. E aí ia ter que gastar 5 mil em algum lugar aleatório. Então provavelmente foi bom ter pego o Gene. Apesar de ter vindo o Gene ruim. E... e a questão é, eu pego isso aqui ou não? Eu tenho quase certeza que eu vou pegar isso. Mas... calma. Comprei isso com um diamante? Não. O honor já foi, né? Ontem. De... ok. Tá, arena em 10 minutos. Minha arena tá praticamente a mesma coisa. Eu acho que todo mundo... não, não é todo mundo que comprou coisa, não. Dá pra ver pelo power. Eu subi de power, Salino subiu power. Chosen eu acho que subiu power. Se o Gluck eu acho que não. Tipo, se todo mundo pega as mesmas coisas, né, fica igual no final das contas. Nossa, ela tancou! Uau! Ele também tancou. Cadê ele? Tá fraco porque não matou o Terry. É. Meu K não mata nada mais. Antigamente ele dava hit kill em tudo. Agora não mata mais ninguém também. Espera aí, já volto. ただ。
Aí. O que aconteceu? Aconteceu alguma coisa? Alguém morreu aqui no meio. Se eu não tivesse upado bem Ralph, tá morto no primeiro round. É, o meu Ralph tá morrendo direto no primeiro round. Sem nem ultar, trágico. Sabe um negócio que eu tava pensando em colocar no Mizushi? Caos. Runa Caos. A skill dele... ela acerta todo mundo que tá, que foi ultado. E aí se o cara taca caos nele, pode ter chance de stunar todo mundo. E a chance é bem alta, na verdade. Não, a da caos é skill ou ult. Mas é claro que quando tiver S-Max, ele vai ser melhor ainda, né? Feliz ano novo, Meteora. Vai tomar hora ainda. Ou não? O ruim é que depende de Burst, então é só no round ímpar, né? Mas se tivesse um set vermelho,
Seria interessante. Quem que guardou o set do... do Mukai? Ou já jogou fora? Que já estou em 2021 faz 2 horas, eita. Europeu. Aliás, eu só fiz testes com o Terry, eu não cheguei a testar o Magak. Tudo indica que o Terry não tá ajudando muito. Tacar o Chosen. Aliás, droga, eu acho que eu ataquei cedo. Se alguém me derrubar, eu vou... Droga, não... Ah, o Gluck me derrubou. Eu acho que não deu tempo. Mas enfim... O problema é que esses caras ainda estão conseguindo me derrubar. Ou seja... Eu não saí na frente como eu imaginava. Aliás, eu tirei o Storm do Ralph, coloquei no Mizushi. E... o que mais eu fiz? Coloquei acho que Anilden nele. Não, coloquei Devil nele e Anilden tá na tela. E tudo indica que o Terry não tá ajudando muito. Se bem que eu matei ele aqui agora. Crit. Não sei se foi crit no chão. Nossa, Tena tá tomando dano. Nem que se Athena não ulta, Mizushi quase nunca tem skill. Aliás, parece que skill, chance de skill do Mizushi vai aumentar bastante com o elemento. Provavelmente eles perceberam que ele não usava skill. O dano do da skill do Oswald. Hmph!
Nossa, que estranho. Estranho ver minha Athena tancando. Ela não fazia isso. Claro que tá anulando muito meu Mizushi, não deixa lutar. Aliás, não tô vendo meu Mizushi dar silence no adversário, né? Era pra ele fazer isso. Dessa vez morre. Hoje tá sofrendo Mizushi? Como assim? Nossa, ele vai usar skill em todo mundo pela primeira vez. Mizushi só vai no Osage, não deixa ele lutar. Mas se o Osage fica atrás, é só pôr na frente. Ele apanha e recupera. Ou morre. Tipo, do jeito que eu ganhei fácil do Gluck, agora fica estranho. Por que que eu perdi? Por que que ele conseguiu me derrubar? Aí eu olho a luta. Provavelmente ele matou o Ralph no primeiro round. Ou algo do tipo. É. A chance do Clark fazer isso era pra ser 30%. Só que ele fez todas as vezes, né? Na Athena no último round. Alguma coisa estranha com esse Clark aí. Eu acho que eu fiquei top 9. É. Top 9 é 300? Estranho. Hoje eu achei mina de diamante finalmente.
ter que gastar boneco. Esqueci de um detalhe. Ia tentar roubar aquele cara do... que me roubou diamante. Talvez ainda consiga, mas... muito arriscado. Será que eu tento assim mesmo? Dela como redutor. Tem... ele tem duas. Ou esqueço a formação e coloco uma GAC. Ok. Meu último ataque, só tem boneco fraco. Vai nesse. É. PGG. Eu acho que eu vou terminar a live mais cedo. Deixa eu confirmar o combo. Era PGG, PG? Não, PP.
Ai, meu Deus! Já volto. Aí. Então, problema, maior problema dos genes é que se eu ver os outros também pegaram, né? Não é como se eu tivesse pegado sozinho. Então tá todo mundo mais forte. Se você deu sorte de ninguém pegar no seu server, só você, aí você sai na frente. Nossa, o cara tá muito fraco. O cara dava hit kill na... Na Leona fácil, agora não faz mais. Falei que não dá diferença, no seu caso, o que, que você falou que não dá diferença? Melhorou porque tá de Ignis? Mano... Eu não entendo por que, que você... Eu tava falando de outra coisa, eu não tava falando de Mizushi. Shirak,
Mizushi no meu time. O problema é que não dá pra saber se melhorou mesmo, porque os outros também pegaram. No caso do Masato... É, provavelmente contra o Masato ajudou. Mas eu não vejo os outros ganhando no Masato, isso que é estranho. Ou será que ninguém ataca ele? Porque parece que eu consigo ganhar do Masato com mais frequência agora. こっちだ。タンコ。始めるか。我のみを立って。ただ。 Se o Mizushi tá forte contra a Female, por que que ninguém mais derruba o Masato? O Masato devia cair, mas não cai. Não pros outros, pelo menos. Eu não quero atacar Masato, porque senão acontece o que aconteceu agora, né? Perdi a vaga pro Gluck. Deu hit kill. Ok. Banana. Limão. Melancia tá lá no começo. Limão. Opa. Ok. Morango, cereja. Estranha, comida verde, morango. A cereja. Lima. Ana tava aqui em algum lugar. Não. Olho. Nossa, a banana tá lá no começo, que estranho. Ok? Congela. Nossa, eu não vi nada. Comida verde. Aqui, cara, uva. Limão aqui, coco, esse aqui, ok. Nossa, eu não tinha visto isso aqui. Testou contra o Masao? Ontem eu ganhei uma dele. Uma em vários ataques. Depois eu tentei de novo hoje de manhã, não consegui ganhar dele mais.
Provavelmente porque eu tava com o Magak ontem. Talvez o Magak seja melhor. Provavelmente eu vou trocar pra Magak. Limão. É? Nossa, eu não tô conseguindo decorar nada. Vou começar pelo outro lado, opa. Tem esses dois. Espera. Eu vi. Esse morango tá do lado, eu não vi. Nossa, horrível, 30 segundos. Pera tava aqui. Abacaxi, não. Abacaxi. Pêssego. Ok. Droga, não vi nada. Ok. Foi bom até. Se eu achar o próximo olho completo, eu acho. Nice. Que isso? Estão ouvindo isso? Não parece fogo de artifício. Ok. É o seguinte, hoje eu não vou ficar com vocês na virada do ano. Eu acho que eu vou terminar a live agora. Pessoal, valeu. Feliz ano novo. Amanhã eu volto. Falou. Falou.